Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente vai abastecer o Voyageira, vamos colocar 20 reais de álcool, mano, pra ver quanto que vai dar, quantos litros vai dar. A gente tá indo lá porque o Voyageira tá com o tanque vazio, mano, tá com o tanque vazio, porque não aguenta também nós acelerando, bagaçando no trânsito também, né galera? Então a gente vai estar lá, indo lá no posto, colocar 20 reais de álcool, vamos ver só, velho, quantos litros vai dar, mano. Eu acho que vai dar uns 7 litros, uns 8 litros, mais ou menos, porque o álcool tá um pouco barato. Então vamos pro posto, vamos deixando o like, galera, vamos se inscrever no canal, porque isso aí ajuda a gente a fortalecer o canal. Vamos ativar o sininho pra receber todas as notificações de vídeo e bora pro vídeo. E tamo começando desse jeito hoje, a gente tá de Voyageira 35, voltamos com a câmera no banco. Pra muitos aí que tava com saudade da câmera antiga que a gente, tipo, gravava, tá ligado, mano? Tamo novamente gravando aí. Com a mesma posição de quando a gente começou os carro vlog, estralando, a gente tá indo nem abastecer o carro, velho. Vamos abastecer o carro. Porque tá precisando, mano. O Valquim deu uma baixada. Tem lugar aqui em Bauru que tá 2,19, tem lugar que tá até menos. Mas também tem posto que não compensa, porque o álcool também é ruim, velho. Você liga o carro que ele fedou, mano, de querosene junto com o álcool, tá ligado? Eu acho que os caras misturam tudo no bagulho, então fica meio ruim. A gente tá indo num postinho ali que o álcool é um pouco melhor. É desse jeito, a gente vai com calma aí que a gente chega, tá ligado? Buraqueira pra todo lado. Estamos começando mais um vídeo pesado aí pra vocês. Mano, eu tô estralando nos vídeos, velho. Todo dia eu tô tentando postar um vídeo aí no canal. Vai balançar um pouco, galera. Não tem jeito, buraqueira total. Negócio é brabo mesmo. Se ficar balançando demais, a gente troca de posição. A gente volta com a câmera na cabeça e a câmera no ouvido. Nossa, o tiozão da busão passou ralando em mim, tio. Você é louco. Tanta buraqueira que tem. Aí, tipo, lá nos Estados Unidos, lá, por exemplo, lá você paga os impostos, mano, e é aplicado tudo na população, tá ligado? Nos asfalto. Aqui no Brasil, não. Aqui no Brasil, você paga imposto e é tudo... É, o dinheiro vai tudo pro bolso dos governadores, dos prefeitos, dos vereadores, dos deputados, do presidente, mano. Aqui é difícil. Pra quem assiste a gente de fora aí, lá no meu canal lá eu vejo lá as pessoas que assistem de fora. Tem várias pessoas dos Estados Unidos que assistem, às vezes eu vejo eles comentários em inglês. Tem até que tá traduzindo um tradutor lá pra responder a pessoa. E aqui no Brasil é assim, velho. O dinheiro é tudo manipulado. Tudo manipulado no bolso do governador ou dos deputados federais. E nada é aplicado na população, velho. Eles vêm recapeia, fica recapeando, velho. Fica uma montanha o asfalto, cara. Eu tenho que inventar Mercedes Mancha aqui, velho, pra ver se eu consigo achar a lente de vidro do Voyage. Porque tá brabo. Eu abastecer aqui, chamei no posto. Vou colocar os vintão de lei. Vou colocar uns vintão aqui, o que nós temos. Pô, boa tarde, você coloca vintão de álcool pra mim, cara? Isso. Vamos ver quantos litros vai dar aí, galera. Uns 8 litros, tá bom? Deu 8 litros, galera. 8 litros de álcool, tá bom, velho. Dá pra rodar aí, dá pra entrar mais uns 3 dias.
Certinho, valeu, mano. Vamos pra casa aí. Passando por um bagulho.
no canal aí, ativar o sininho. Isso fortalece a gente demais a continuar aí no canal aí, fazendo mais vídeos pra vocês, demorou? E é isso aí, mano. Vamos que vamos. Até o próximo vídeo.